Atenção! O Bazar Opção informa. Para maior comodidade das compras para o Volta às Aulas, estaremos com a loja aberta também aos domingos, das 10 da manhã às 18 horas. Fuja do tumulto! Isso é compromisso! Aqui você encontra sua lista de material escolar completa. Só no Bazar Opção tem o melhor preço da cidade e a melhor forma de pagamento. Aqui tem preço! Aberto também aos domingos para o Volta às Aulas. Bazar Opção Papelaria, a sua melhor opção. Fique ligado nas ofertas da Drogaria Nacional. Lenços umedecidos Opus com 100 de R$ 9,99 por R$ 7,99. Kit 3CM 400ml mais 200ml de R$ 14,99 por R$ 11,99. Sabonete Nivea 90 gramas de R$ 1,39 por R$ 0,99. Absorvente OB médio de R$ 7,99 por R$ 6,49. Fralda Capricho de R$ 47,99 por R$ 39,99. Papel higiênico Gold, leve 12, pague 11 de R$ 11,49. Por R$ 9,99. Fralda geriátrica Big Fraude, R$ 17,99 por R$ 15,99. Protetor solar Sandal, fator 30, 200ml de R$ 45,90 por R$ 34,99. Estamos atendendo via WhatsApp pelo número 992672825. Mais praticidade para melhor lhe atender. TVC Notícias, oferecimento, Varejão da Construção, preço bom. Caminhos Dourados, uma empresa com responsabilidade social. Bramil Supermercados, sempre pensando em você. Ótica Vista Preciosa, a ótica do Serjão. Olá, a partir de agora você vai conferir. Lar Abrigo Amor a Jesus promove festival de verão. Youtuber grava cover de músicas famosas. Campeonato da cidade terá início neste final de semana. Isso e muito mais você confere a partir de agora. Nova Friburgo tem revelado novos talentos através da internet. Nessa semana, exibimos uma matéria com Dona Rúbia, uma dona de casa friburguense que tem mais de 169 mil seguidores em um canal de vídeos na internet. E sua filha Patrícia também caiu nas graças do público de todo o país, fazendo covers de músicas famosas. A porta está aberta bem ali, agora eu estou livre pra voar. Com dois canais no YouTube, Patrícia tem quase 40 mil inscritos no total, com coreografias. Se envolveu com a gente, só pra poder curtir malandramente, pescará de carente. E fazendo cover de músicas nacionais. Que eu vou gamar, seja cavaleiro, pensei-me primeiro, senão vai me assustar. Não me chame pra cama, me chame pra festa, talvez um jantar. E também internacionais. A jovem friburguense vem ganhando espaço no meio virtual. Desde muito nova eu tinha o sonho de ser cantora, né? Só que eu ficava adiando, achando que não era a hora. E então eu resolvi fazer os vídeos pro YouTube, que era uma forma de não ficar parada. Eu não tinha, assim, os meios de fazer nada profissional, mas eu queria seguir o meu sonho do jeito que eu podia, da melhor forma que eu podia. Então, por isso eu criei o canal no YouTube. Patrícia administra também o canal de Dona Rúbia. E para ela, o sucesso da mãe ajudou a promover seu canal. O meu canal, ele começou bem pequenininho, poucas pessoas conheciam. A partir que eu fiz o canal da minha mãe, mais pessoas puderam me ver. E graças a essas, são quase 3 milhões de visualizações no meu canal. E graças a isso, hoje tem uma pessoa que está me patrocinando para eu estar hoje aqui no estúdio. Então, o meu sonho está no comecinho de ser realizado graças a isso. Graças ao YouTube, graças ao canal da minha mãe. Tudo isso me trouxe até aqui hoje. Com a divulgação dos vídeos no YouTube, Patrícia foi patrocinada para gravar algumas músicas em um estúdio. Nossa, é muito bom. É pessoas que conhecem, que entendem, que vão me ajudar a desenvolver melhor. Porque também vou fazer aula de canto, a gente tem que procurar aperfeiçoar, né? Porque ninguém nasce sabendo tudo. E pra mim é uma honra estar aqui hoje com pessoas que entendem muito, que vão me ajudar a me desenvolver. Estou muito feliz.
Zé Renato, produtor que está cuidando das gravações de Patrícia, explicou um pouquinho da sua função no processo musical. Mas esse processo envolve a gente conhecer primeiro a música, fazer uma pré-produção, arranjar as coisas todas, tonalidade, arranjo, enfim, gravar cada instrumento separadinho, mixar isso tudo, depois misturar isso tudo nas duas faixas que a gente conhece. Depois tem um processo de masterização também, que vem para juntar essas músicas num trabalho único, né, igualzinho e tal, bacana. Mas o trabalho de produção é trabalhar junto com o artista, buscar do artista o que ele tem de melhor e colocar isso. Para Zé Renato, o trabalho com Patrícia pode ter um resultado bem satisfatório. A Alessandra tem um potencial bacana pra caramba. Sabe o que quer, chegou aí já dizendo o que quer fazer. Ela tem assim, uma visão do que ela quer bem, bem nítida, bem clara. Então eu acho que dá pra trabalhar bastante, dá pra gente conseguir um resultado bem legal. Eu fiz o canal no YouTube com esse objetivo de um dia, de através do canal eu conseguir ser uma cantora. E tanto uma carreira de cantora quanto o que eu estou vivendo no YouTube me fazem muito feliz. E eu acho que dá para conciliar e fazer os dois juntos, e isso vai ser perfeito. Eu nem sei por que criticava tudo que eu ia fazer, se todos esses anos servi para você. Para muitos, o final de semana é o dia de apreciar uma comida diferente e fazer passeios com a família. Como Nova Friburgo é considerada a capital da truta, fomos até um restaurante aprender a preparação desse prato. Confira. Para quem gosta de um lugarzinho mais tranquilo e familiar, esse restaurante no distrito de Amparo é uma boa escolha para o passeio no final de semana. A casa, com estrutura antiga e cercada por uma bela mata e animais, traz um cardápio com variedades de comidas produzidas no fogão a lenha. O restaurante aqui é comida de roça, né? Tanto que tem o fogão a lenha com aquela chapa, e a gente funciona só os domingos, com quase 30 variedades de comida, que vai do torresmo até a canjiquinha, a costelinha de porco, né? E eventualmente a gente faz assim um prato especial como hoje, que é a truta, né, com molho de manteiga com erva e alcaparra ou amêndoa. Dona Sueli nos mostrou todo o processo de preparação do prato especial servido no último final de semana, a truta com molho de manteiga com ervas. Tempera com sal, pimenta do reino e limão, né? E passa levemente no trigo, para não ficar uma crosta muito grande, né? E aí a gente frita, né, na manteiga, com um pouquinho de óleo, para não queimar a manteiga. Os acompanhamentos podem variar de acordo com os gostos. Olha, hoje a gente fez salada de maçã com aipo. Mas o acompanhamento varia muito, né? A gente pode fazer um outro tipo de salada. A receita da manteiga de ervas com alcaparras, Dona Sueli preferiu manter o segredo, já que esse é o diferencial da receita. E depois da truta e os acompanhamentos preparados, é hora de montar o prato. Aqui eu vou botar a manteiga com ervas e alcaparra, tá? Mas se a pessoa não gostar da alcaparra, a gente serve também só com a manteiga com erva. Outra opção para quem não gostar de manteiga com ervas são as amêndoas torradas. Depois do prato pronto, é hora de saber o que os clientes acharam. Maravilhoso, até porque tudo que essa minha amiga faz é assim, nota mil. Muito gostoso, muito espaço novo, mas que está prometendo muita coisa boa para frente. E para quem não gosta de peixe, Dona Sueli ainda preparou um delicioso contrafilé. Quem veio almoçar e que não come peixe ou que não gosta de truta, eu estou fazendo um filé mignon com molho de pimenta verde, né, e manteiga com erva.
No bairro do Prado, em Nova Friburgo, policiais militares apreenderam um caderno, 176 resultados e 101 talões referentes ao jogo do bicho. O proprietário do local, um homem de 63 anos, foi encaminhado para a 151 DP, onde prestou esclarecimento e acabou sendo liberado. E logo após o intervalo, você vai conferir. Lar Abrigo Amor a Jesus realiza o primeiro evento beneficente do ano. Eu volto já. Que tal uma variedade de sabores no conforto de sua casa? Pizzas deliciosas de vários sabores ou aquela picanha suculenta? Agora estamos atendendo apenas na nossa matriz em Olaria, por delivery. 2521-2540, 998-260312, 2533-0328, 2527-3426 ou 2528-1562. Pizza Parma, o sabor que todo mundo aprova. Faça parte você também do jornalismo da TVC. Envie suas sugestões de matérias, denúncias e críticas para o telefone 3016-1746. Varejão da Construção, preço bom. Sua melhor opção na hora de construir ou reformar. Telha PVC Precon R$79,90. Churrasqueira completa a partir de R$ 599. O Varejão tem a maior variedade de pisos extra da região. Material para pintura em geral, além de uma linha completa de produtos para deixar sua casa como você sempre sonhou. Facilidade no pagamento e entrega rápida em toda a região. Varejão da Construção. Preço bom. Autoescola Dinâmica, Centro e Olaria. Venha tirar sua carteira de habilitação, renovar, adição e troca de categoria e CRCI. Aqui o começo das aulas é imediato. Oferecemos uma moderna frota, instrutores aptos para uma aprovação rápida e tranquila e o mais novo sistema de ensino com simulador de trânsito. E a primeira aula no simulador é grátis. Autoescola Dinâmica, Centro e Olaria. 2526-8187, 2522-0940 e 2522-0825. Mais um impulso ao esporte está sendo colocado em prática pelo grupo de atletas organizadores do futebol amador de Nova Friburgo. É o campeonato da cidade. O futebol amador vem crescendo a cada ano em Nova Friburgo. E para movimentar os bairros, foi criado o campeonato da cidade, onde o objetivo é incentivar a prática esportiva. E nada melhor do que a gente ter um campeonato, a gente poder rodar os quatro cantos da cidade, se Deus quiser, poder unir esses 10 times aí, com mais ou menos o quê? Vai dar uns 300 jogadores, 250 jogadores, com diretor, com tudo, quase 300 pessoas envolvidas, cobertura de vocês na televisão, né? Então, assim, a perspectiva é muito boa. Não só para o Corujão, garanto que para todos os outros times, principalmente os times que ainda não tiveram o prazer de participar de uma Copa, de um campeonato dessa magnitude, ou seja, de jogar a cidade toda. A juventude, como sempre, vem para brigar, cara. Vem sempre para disputar o título e vamos ver como é que vai ficar esse ano aí de novo. Com a chegada dessa competição, alguns times foram criados recentemente. É o caso do Bariri Futebol Clube, que não vê a hora de entrar em campo. Está todo mundo assim muito ansioso. Já queríamos nós poder estar estreando na primeira rodada, né? Mas devido ao sorteio nós caímos na segunda. E está todo mundo assim muito ansioso para já ver logo a bola rolar e ir para dentro. E quem também está na expectativa é o time do Azura, que representa o bairro de Varginha. Estamos montando um time forte aí. A base é a mesma, né? E trouxemos amigos de fora para reforçar e vamos brigar aí pelo título. E o campeonato da cidade vai começar neste domingo no Cascatinha Esporte Clube. E o jogo mais esperado é entre Corujão e Vargem Alta. Times considerados favoritos ao título. Assim, no campeonato da cidade, nos últimos quatro anos, a gente tem uma rivalidade muito grande, né? Somos dos quatro torneios, dois, cada um tem dois títulos, né? E ganhamos, perdemos, né? Então faz parte. E a expectativa é boa, apesar do nosso time ainda estar em construção, ainda está em reformulação, como você mesmo viu nos nossos amistosos. Eles saem na frente, pelo que eu sei, eles vão manter a base, manter aquilo tudo. Mas a rivalidade é só dentro de campo, como qualquer outro time, contra o Unido do Alto, contra o Juventude, contra o São Luís, contra o Azul, contra o Barroso, contra o Roma, contra o qualquer outro time. Sempre rivalidade é sempre dentro do campo. Eu acho que o mais gostoso que a gente tem é a rivalidade sadia, que é dentro das quatro linhas dos 90 minutos. A estreia geralmente deixa aquela... Por mais que você joga todo ano, duas, três campeonatos,
Mas existe aquele friozinho na barriga, assim. Isso aí acontece. Como é que tá o Vargeal? Tem se né, modificação, o mesmo time dos outros anos? Olha, todo ano a gente procura reformular o elenco, porque você sabe que você não consegue manter um elenco vários tempos, entendeu? Então, a gente procurou manter a base que a gente tem, perdemos algumas peças e buscamos outras, entendeu? Jorge Freeman, que organiza vários campeonatos em Nova Friburgo, está confiante para que esta competição corra tudo bem. Esperamos que todos os times compareçam, a torcida, para que nós possamos aí fazer um campeonato aí à altura de todos aqueles que vão nos presenciar. E hoje, para brilhantar mais o campeonato, fizemos aí uma grande festa aí, num coquetel aí. É uma confraternização entre as famílias, jogadores, amigos, diretores, presidentes e aqueles que nós convidamos, né? Que está sempre colaborando, ajudando para que nós possamos estar aí organizando esse campeonato bacana aí. E vamos ver agora como fica o tempo em Nova Friburgo, região serrana e o litoral. Neste final de semana em Nova Friburgo, chuva de curta duração e pode ser acompanhada de trovoadas a qualquer hora do dia. As temperaturas variam entre mínima de 17 e máxima de 27 graus. Em Teresópolis, dias de sol entre nuvens com pancadas de chuva à tarde. A mínima de 19 e a máxima de 27 graus. Em Petrópolis, predomínio de sol pela manhã. À tarde, chove com trovoada. As temperaturas variam entre mínima de 19 e máxima de 28 graus. E na região litorânea, em Rio das Ostras, sol entre nuvens com pancadas de chuva à tarde. As temperaturas variam entre mínima de 23 e máxima de 36 graus. Uma das mais tradicionais instituições de caridade de Nova Friburgo, o Lar Abrigo Amor a Jesus, irá fazer neste fim de semana mais um evento beneficente para arrecadar fundos. Será o Festival de Verão, regado a muito pastel, sorvete, crepe e boa música. Além do ingrediente principal, é claro, a solidariedade. O Lar Abrigo Amor a Jesus promoverá neste domingo, dia 22, o evento Festival de Verão, que acontecerá na sede da instituição no bairro Lagoinha. O Laje precisa de arrecadação o ano todo e esse festival será o primeiro do ano. Que nós vamos ter aqui não só muitas guloseimas, nós teremos sorvete, nós teremos pastéis, nós teremos salsichão, crepe e diversos tipos de sobremesa. Além disso, teremos também os nossos, digamos assim, os artistas consagrados da nossa região, que você me permite, eu gostaria até de falar um pouquinho sobre eles, que eles estão sempre nosso parceiro. Nós teremos Pedra Arriscada, Toque Serrano, Cissa Rego, DJ Saulo Emerick e também a Unidos da Saudade. Tudo isso estará trazendo alegria, música para esse evento. O vice-presidente do Lar Abrigo Amor a Jesus ressaltou a importância desses eventos. E para nós é muito importante, porque nós somos uma entidade filantrópica, uma entidade que nós vivemos das doações, né, e dos eventos que são promovidos aqui na nossa casa. E a comunidade friburguense, ela sempre comparece, sempre nos prestigia. E é também uma oportunidade da comunidade friburguense, essa que está sempre atendendo os nossos pedidos, colaborando conosco, que eles venham também fiscalizar. Porque é interessante que nós temos uma proposta de uma política de transparência e a comunidade friburguense nós chamamos para que venham visitar, venham participar e fiscalizar para saber onde está sendo empregado todos os recursos que nos são destinados. Esses eventos também servem para fazer a socialização dos 80 idosos que são atendidos pela instituição. Nós temos aqui 80 idosos. Esses idosos é bem que a gente traça um perfil rápido desses idosos. Entre os necessitados são aqueles os excluídos. Então são idosos extremamente necessitados. Geralmente já não têm assim, digamos assim, os laços familiares já estão assim bem distantes. Então toda a visita que chega para o idoso é recebida assim de muita alegria. Eles ficam muito felizes em receberem visita, poderem conversar, participar. O evento acontecerá neste domingo, dia 22, a partir das 11 horas até as 18 horas. O Laje fica na rua Souza Cardoso, número 403, no bairro Lagoinha. E o ingresso custa R$ 15,00,
com direito a 5 tipos de comida e um refrigerante ao suco. E logo depois do intervalo, você vai conferir eventos que serão realizados neste final de semana em toda Nova Friburgo. Eu volto já. Verão, ano novo. Tem gente nova aqui com a gente. Ah, isso mesmo. E eu tô aqui pra trazer ainda mais ofertas pra você. Olha só. Alcatra com maminha quilo R$ 22,50. Frango congelado quilo R$ 4,75. Carré suíno quilo R$ 7,98. Batata palito lar 400 gramas R$ 13,19. Óleo de soja soia R$ 13,79. Lava-roupa Zomo 3 litros R$ 19,95. Pensou verão? Pensou Bramil. Sempre pensando em você. A missão é possível. A vantagem enfrenta a crise e os preços não vão ficar de pé. Missão é possível. Armações e lentes especiais com preços que você nunca viu. A vantagem é nítida. Em cartaz, nas óticas, Vista Preciosa. As óticas do Serjão. Faça parte você também do jornalismo da TVC. Envie suas sugestões de matérias, denúncias e críticas para o telefone 3016-1746. Começou a contagem regressiva para a volta às aulas do Bazar Opção. Aqui tem preço. Papel A4 sem folhas, só R$ 2,99. Lápis de cor Faber-Castell 12 cores, R$ 12,99. Hidrocor com 12 cores, R$ 2,99. Caderno de uma matéria de 96 folhas, capa dura, por R$ 5,99. Caderno 1 quarto capa dura de 96 folhas, por R$ 2,99. Caderno 10 matérias capa dura, a partir de R$ 9,90. Mochilas a partir de R$ 29,99. Tudo em 6 vezes sem juros. Cobrimos qualquer oferta anunciada. Isso é compromisso. Bazar Opção Papelaria. Mais que uma empresa de viagens, a Caminhos Dourados é a solução para qualquer destino. Negócios, eventos e lazer. Caminhos Dourados, fretamento e viagens. A sua melhor viagem começa aqui. E para quem não sabe o que fazer neste final de semana, fique ligado. Está no ar o Agenda News. Estou em cartaz nos cinemas de Nova Friburgo. A Bailarina. Felice é uma sonhadora menina órfã que toma uma atitude arriscada para conseguir o que quer. Ela foge para Paris para realizar o sonho de ser uma grande bailarina. Lá, ela decide se passar por outra pessoa e consegue uma vaga no Grand Opera, onde vai aprontar muitas aventuras. A classificação é livre. Os Penetras 2, quem dá mais? O novo filme da série Os Penetras mostra que um bom golpista não perdoa nem o melhor amigo. No início da história, encontramos Beto desolado por ter sido enganado por Marco, o malandro profissional. Internado em uma clínica psiquiátrica, Beto é surpreendido por uma notícia que muda os rumos de sua vida e de seus parceiros Laura e Nelson. Em seguida, os três conhecem Santiago, um milionário sedutor, e Oleg, um mafioso russo. E de golpe em golpe, eles vivem uma das maiores confusões de suas vidas. A classificação é de 12 anos. Moana, um mar de aventuras. Traz para as telonas a história sobre uma adolescente polinésia de 16 anos que se aventura pelo Oceano Pacífico para desvendar um mistério que envolve seus ancestrais. Durante esta grande aventura, ela encontra o espirituoso e poderoso semideus Maui e juntos eles embarcam em uma viagem cheia de ação, enfrentando criaturas inusitadas, algumas até ferozes, e muita diversão. A classificação é livre. E
para quem prefere curtir a noite friburguense, nessa sexta-feira no Girassol Music Bar, Festival Sertanejo a partir das 22h30. A classificação é de 18 anos. E no sábado, também no Girassol, a festa Verão 40 Graus com Bigode Serrano a partir das 22h30. Classificação de 18 anos. E ainda falando de eventos, neste final de semana, a cantora Letícia Andrade, que irá se apresentar em uma casa noturna da cidade, fez um convite especial aos friburguenses. Sábado estarei estreando aí minha carreira na Evoque. Conto com a presença de vocês. Vai ser muito bom, vai ser um dia muito importante para mim, sabe? Iniciando aí os trabalhos aí de 2017, com muito sertanejo universitário, muita energia boa aí pra galera. Então, convido todos vocês aí para aparecerem sábado, a partir de meia-noite, meia, eu, Letícia Andrade, estarei já me apresentando na Boate Evoque. A Ian Reis, o produtor do evento, ainda falou sobre as outras atrações da noite. Vem uma galera diretamente da Furacão 2000, hashtag 03, é um grupo de funk muito maneiro, que é também promessa aí do cenário de funk, uma galera que canta aquele funk gostoso que todo mundo gosta de ouvir, é bem bacana. Tem o DJ Dymax, que é ali de Teresópolis, que já é, pô, figurinha carimbada das minhas festas, o cara sabe fazer um baile de verdade. E pra finalizar, tem o Guedes, cria também de Nova Friburgo, estreando também na noite aí friburguense, trazendo muito eletrônico, muita vibe boa pra galera no final da noite. Então é isso. A partir das 23 horas, couro vai comer. E vamos ver agora as notícias que foram destaque nesta sexta-feira no Brasil e no mundo. Avenida em Bauru vira rio em apenas 7 segundos durante chuva. Testemunha diz que mulher chegou a pedir ajuda dentro de avião em Paraty. Moradores saqueiam milho após caminhão tombar na BR-153. Morre jovem ferido com linha de pipa ao andar de bicicleta em Ribeirão, São Paulo. Motorista é flagrado a 194 km por hora na BR-060, em Goiás. Polícia do Rio Grande do Norte entra em Alcaçuz e retira feridos. Forças Armadas voltam às ruas de Natal para conter onda de ataques. Rio Piracicaba chega a 5 metros. Rua do Porto tem pontos de alagamentos. Menor é espancado por moradores após roubar celular em Goiás, diz PM. O TVC Notícias vai ficando por aqui. A todos o meu muito obrigado pela audiência e pelo carinho. Até amanhã com destaques da semana. Muito obrigado e até lá. TVC Notícias, oferecimento, Varejão da Construção, preço bom. Caminhos Dourados, uma empresa com responsabilidade social. Bramil Supermercados, sempre pensando em você. Ótica Vista Preciosa, a ótica do Serjão. Ligado nas ofertas da Drogaria Nacional. Lenços umedecidos Opus com 100 de R$ 9,99 por R$ 7,99. Kit 3CM 400ml mais 200ml de R$ 14,99 por R$ 11,99. Sabonete Nivea 90 gramas de R$ 1,39 por R$ 0,99. Absorvente OB médio de R$ 7,99 por R$ 6,49. Fralda Capricho de R$ 47,99 por R$ 39,99. Papel higiênico Gold leve 12, pague 11 de R$ 11,49. Por R$ 9,99. Fralda geriátrica Big Fraude R$ 17,99 por R$ 15,99. Protetor solar Sandal fator 30 200ml de R$ 45,90 por R$ 34,99. Estamos atendendo via WhatsApp pelo número 992672825. Mais praticidade para melhor lhe atender. Música.